o shopping aqui, né, mulher? Como a senhora se chama? Arzia. Alzinarzia. Eu vou fazer um monte de salão de beleza pra senhora, Narzia. Mas se eu ganhar, hein? Obrigada. A senhora vai fazer um monte de coisa também, ó. Ó, a votação é daqui 2 dias. Conta os votos de vocês, hein? E se eu ganhar, tem mais aqui, ó. Tião daqui e vai prometer pra senhora
aqui, o homem vai trazer a prova da senhora. Pode? Olha só, rapaz. Olha. Aguenta, rapaz. Faz a prova, homem. Você pode ficar tranquila. Olha, a prova vai chegar antes da eleição. Pode ficar tranquila. Tá bom? Tem que botar em mim, hein? Olha. Fique tranquila, Dona Jerusa. Pode pra cá descansar, que a prova vai chegar. Ui, Catito! Por enquanto tá fácil, né, filha? Dá pra pegar, mas... Coisa mais fácil do mundo, homem. Não, voto Então. virou prefeito já, homem. Já é, né? Ué, que negócio de dinheiro, o quê? Agora, rapaz do céu, homem do céu. Porque ele vai afogar. Seu Juvino, O velho é afogar. meu Deus do céu, seu Juvino. Rapaz, a carniça aquele homem. É brabo ainda? Rapaz, chama o seu Juvino lá, vai, Catete. Vai, Catete, chama o seu Juvino. Chama o seu Juvino, meu Deus, rapaz. Que gritaria é Ah, seu Juvino, homem bom da vila. Vai, rapaz. Ô, seu Juvino, nós tá aqui. A gente tá com você. Quem que é? Catete. É o Tião. O Tião, seu Juvino. E eu lá que era um homem, ó. Nossa ideia errada de novo. Rapaz, nós estamos aqui, seu Juvino. Coração aberto para apresentar aqui o futuro prefeito desse lugar, seu Juvino. Tião, prefeito. Pode ficar leve, seu Juvino! Os caras que só meteu uma bala no peito. Não, seu Juvino, não. Passa aí, seu Juvino. Prefeito, seu Juvino, olha. Homem bom, da roça, trabalhador. Olha só, sapato, olha o sapato do menino. Olha. Rapaz, isso aqui, humilde. Da roça junto com nós lá, sabe que nós precisamos aqui? É só um votinho. Nós precisamos aí pra levantar aí o menino aí, seu Juvino. Ué, ele já tá de pé, tá deitado. Meu Deus do céu. Olha, seu Juvino. Olha, mas... Fale com ele, tio, fale com ele. Tem que falar mesmo? Fale agora, tio. Qual é o seu maior sonho? Rapaz, eles estão... Não, Meu Deus, meu Deus. calma, tio, seu Juvino. Olha, pode falar que essa enxergada que te ama aqui, ó. Homem de palavra. Faz qualquer coisa. Eu quero uma flor das Europa pra colorir minha casa. Bexiga, rapaz. Começou fácil, agora vai terminar difícil. Catete, ó, nota aí, Catete. Flor da Zoró. É Zoró com Z, hein? Zoró. Isso, garoto. Rapaz, olha esse Juvino. Olha pra esse cidadão aí. Coisa feia, né? Olha. Meu por Jesus, É não. a cara dele que era isso que ele quer entregar pro senhor. Uma flor da Europa. Vendo meu pensamento aqui, ó, nas cucas aqui, ó. Vê aí, seu Juvino. Olha, pode deixar. Só que tem uma condição aí, seu Juvino. Claro. Fale aí. Se eu trazer, tem que botar em mim, né? Mas eu só voto se minha flor das Europa chegar aqui. Então, mas aí até ela vinda lá pra cá. Mas vai trazer, seu Juvino. A eleição é amanhã. Tu vai trazer pro senhor a flor? Tá chegando já. Vai trazer. Rapaz, Pode ficar tranquilo que antes da eleição a flor da Europa tá aí. mas se não trouxer... Mas pode, seu Juvino. Vai ser, pelo amor de Deus, seu Juvino. Mira pra ele mesmo. Vai trazer, Mira vai. pra ele que é ele que tá. Se nós não trazer, Eu mato o tio. tá prometido, ó. Senhor de palavra. Vai ter que botar em mim. Vai. O senhor vai ver senhor prefeito esse lugar aqui aí. Pode ficar tranquilo, seu Juvino. Pode pra cá descansar. É. Que a flor da Europa vai chegar. Tá bom, E o senhor vai em nós, né? tá bom, eu volto. Eita, rapaz, homem bom. Pode descansar, seu Juvino. Tá bom. Eita, mais vezes, seu Juvino. O seu Cateto. Tô falando que se tiver afogado. Cateto, perdeu um amigo, Cateto. Meu Deus do céu. Rapaz, Tião do céu, flor das Europa, mano. O dia que eu vou conseguir essa tarde, Nem hein? uma flor dessa aqui pra esse lugar, mano. Isso aqui não dá, não? Olha isso aí, homem. Faz tudo que esse mato aqui, rapaz. Então como é que eu vou arranjar? Mas nós vamos dar um jeito, homem. Agora, dona Arzira, mano. Aquela velha também é chatinha, hein? Mas, mulher, Arzira. Rapaz, olha, só Cateto mesmo, rapaz. Ele xinga Cateto. Cateto passa aqui de água quente no Cateto. Meu Deus do céu. Ai, do céu. Vai chegar, Cateto, Cateto. chama lá, Cateto. Chama lá com ele, Cateto. Dona Arzira. Quem precisa é surda. Eita, bexiga, velha. Ô, Adelaide. Ô, menina. Olha, dona Arzira. Tá crescendo aqui, né? Nós tá aqui, dona Arzira, porque nós queremos apresentar pra senhora aqui. Quem mesmo? Cateto. O Tião. Mas quem que tem Tião? Vai, Tião, dona Arzira. Meu Deus do céu. Olha só, um cara forte, bonito. Olha, e não tem cara de prefeito? Dona Arzira, Eu? Tião aqui, dona Arzira. Tião?
Só vai gostar do galo. Pode ficar tranquila. Vai com Deus que vai fazer. Criança aqui, ó. Maravilha. Vai. Adelaide, você vai fazer mamãe gostar, né, Adelaide? Ô, Virgulina. Virgulina. Ô. Vai gostar do galo, né? Olha só, Virgulina feliz, rapaz. Virgulina feliz, homem. Meu Deus. Dona Gira, pode ir em paz que o galo vai chegar, Dona Gira. Tá bom. Tá bom? Tchau. Seu, Meu Deus do céu. Ué, quem tem mesmo cateto aí? Cortado aí? Uma abóbora, Uma abóbora, uma flor da Europa flor da Europa. e um galho. Um galho. Rapaz, a prova nós pegamos o seu Afonso lá e os outros. Esse galho aí. E a flor da Europa. Rapaz, mas pensando no negócio aqui, homem, eu andei vendo uns negócios por aí que nós pode dar certo. É mesmo? Rapaz, do céu. Olha, vem aqui, rapaz. Entendeu, homem? Não, Não, já falei mais nada. Rapaz do céu, vem aqui, homem. Agora vai dizer que não entendeu. Entendi. Também não entendi. Meu Deus. Cadê? Você estudou, homem. Presta atenção, rapaz. Vai, vem aqui, vem aqui. Agora entendeu? Agora entendi. Aí, vai, homem. Só que nós não podemos falhar. Não pode? Olha, cadê? Ó, cadê? Ó, sabe, né? Isso, ó. Olha. Só que aqui. Vamos começar aí com a dona. Olha. Primeiro Dona Jerusa, pessoa boa, cara. Né? Assim deve ser. Cadê, Tô? Vamos lá. Ó, aqui, ó. Peito bolado. Vai. Chama ela. Vai, cadê? Vai, meu Deus, cadê? Que inferno! Meu Deus do céu, homem! A mulher tá. O olho tá virado cabruco, ó. Meu Deus do céu! Ai, Dona Jerusa! Dona Jerusa. Vai, cadê? Vocês viram essa daqui de lá? Vai cadê por quê? Não, nós estamos aqui. Ele vai lá ver se burro ainda tá no pasto, Dona não! Jerusa, nós estamos aqui, Dona Jerusa, para falar para a senhora que esse homem aqui tem um negócio, um projeto para nós aqui, Dona Jerusa. Mas é um negócio inédito nesse lugar aqui, né? Continua, cadê? Vamos continuar com o resto, que tá muito bom com o resto. Aquela cachoeira, Dona Jerusa, aquela cachoeira da queda, vai ser a cachoeira que vai subir agora, Dona Jerusa. Se esse homem for prefeito, Dona Jerusa, a senhora vai ver a água subir naquela cachoeira, Jerusa. Não vai descer mais não. Só vai subir, Dona Jerusa, aquela água lá. Papai, Dona Jerusa, o nome é bom mesmo, Dona Jerusa. Nós tá aqui, mas nós não vai tomar muito tempo da senhora não, Dona Jerusa. Acho Olha, bom. nós viemos aqui também para dizer que a prova da senhora vai chegar, conforme a senhora quer, né? Cateto aqui, trazer. cateto Acho foi lá, bom. foi. Olha, cateto, tá fumando de cateto? É, tá falando de aqui, ó. cateta. Isso aí. Se o senhor não trazer a Bárbara, minha mãe não vai votar em vocês, Eu não. não voto no senhor. Ih, rapaz, ué, Mas nós vamos trazer agora. ih, Vocês vão rapaz. trazer mesmo. Mas lógico, Meu Deus do céu, tá duvidando de nós, não. rapaz do céu. Meu Deus do céu. Você não tem cara de prefeito mesmo, ó. Quem mais tem aqui? Olha, mas pode ir pra dentro, olha, Dona Jerusa. Espere que a prova da senhora vai chegar. Tá vindo já? Tá vindo e é das bonitas. Ah, Pode esperar. tá bom? Pode ir lá. Até mais vezes, Dona Jerusa. Certo, Deus. Aqui, Certinho? você acha mesmo, homem? Mas o bicho é bom mesmo, hein? Rapaz, você é mais piqueado, hein, homem? Meu Deus do céu. Olha, agora, ó. Fica ligeiro com o velho. Treinou, né? Olha, moleque. Ligeiro com o velho. Chama o velho. Ô, Tio Feliz! Ai, tá doendo! Rapaz, lá vem homem, rapaz do céu. Olha da barriga, olha. Tamanho da tua testa, rapaz. É mesmo, né? Vai lá, cadê? Cadê tu vai pra onde, cara? Vai ver esse burro tá lá no pasto ainda. Ué, pai, o burro tá aqui. Seu Juvito, nós tá aqui, seu Juvito. Já pra falar com o senhor, nós ficamos preocupados com o senhor, se o senhor realmente, uai, se o senhor de verdade vai votar aqui no nosso amigo Tião. Brincadeira. Continua, cadê? Continua aqui. Vamos continuar com o preço aqui, homem. Rapaz, É que eu tô com probleminha na voz, uma cateta. se o senhor prestar atenção, homem, esse aqui é o cara que mais pode ser nosso prefeito. Vai trazer a cor pro senhor amanhã. Só eu. A cor vai chegar, mano. Quantos navios que ela tá pegando pra mim? 30 30 por Vai chegar, ó. Olha a cateta aqui, ó. Você vai ter cateta aqui. Rapaz, de cateta, moleque bom. Ô, coisinha feia.
Mas pode descansar, nós não vamos tomar tempo do senhor, não. Só queria saber como é que o senhor tá, se tá tudo bem aí. Mas pode ficar tranquilo. Pode descansar. Tá, tchau? Tião, prefeito, nós. A Flor vai chegar. Mãe do céu, deu certo. Deu certinho. Rapaz do céu, agora. Olha. Cadê? Olha esse cadê. Rapaz do céu. Vamos lá pra trás. Chama a Narzira agora. Chama da Narzira. Ô, Danazira! Ô, Danazira! Ah, meu Deus, o que foi de novo? Tá, dona Narzira, não precisa ficar assim não, Narzira. Nós temos só conversar, bater mais um papo da senhora, Narzira. Cadê? Ah, cadê, pelo amor de Deus? Mas vai, cadê pra onde? Tem que falar pra todo mundo. É que a conversa aqui é só de gente grande. Ué, e nós não queremos catete no nosso meio aqui. Ué, nós viemos aqui, Narzira, pra falar pra senhora que Tião tá meio... Continua, Vai, cadê? Vai, cateta hoje. Vai continuar a conversa aqui. A senhora fala pra senhora o seguinte, que esse homem aqui, Narzira, fica preocupado da senhora. Vai, cadê dela? Ué, É a visão, não é a visão, não? essas crianças aqui, ó, tem a cabeça muito assim, ó, mesmo. De tamanho não cresce, né? Larga de cabeça. É isso mesmo. Aí, ó. É a visão, não fala que é a visão. Olha, tá tendo miragem já, né? Tá tendo miragem É já. a minha. Ó, a senhora não fala assim da minha filha não, hein? Não, meu Deus do céu, né, Jesus? Nós não vamos desacatar a senhora nunca, até porque a senhora vai votar em nós, né? Vai votar, olha, vai votar. Vocês podem descansar. Pode. Ô, tio, Oi. cadê meu galo? Sim, tá doido! O galho, homem! Você já tá chamando o gato? O galho, cadê meu galho? Tá vindo o gato? Vai dar brava também igual a mãe, rapaz. Puxou a vozinha, ó. Mas pode ficar tranquilo. Olha, fique tranquilo vocês três que o galo vai chegar. É, pra chegar. Vai chegar mesmo, Tem olha. que botar em mim. Antes da eleição. Pode passar e descansar, a eleição chega. Tchau pra você. Não, mais. Meu Deus do céu. Deu certo, cadê? Rapaz do céu. E aí? Rapaz, agora tem que descansar, que agora o negócio foi perigoso, hein? Rapaz, isso aqui é larga daquele homem descarrega de nós. Nós estamos perdidos. Vamos pra casa, né? Tchau. Gente, igual. Bora pra casa. Meu Deus do céu. Meu Deus do galo do homem, rapaz! Tão bonito que era o gato. Meu Deus do céu! O que aconteceu nesse lugar, meu Deus do céu? Rapaz do céu! Mas eu já sei o que está acontecendo, ó. Eu também já sei, já. Vai, é ou não é? É. É Não é não? ou não é? Aqui. É o quê? Um pai de conversa fiada. Foi aquele tadinho, Fredo lá. Mas quem garante a nós que não foi você? É mesmo, mesmo. Ai, meu Deus! Puxando nós, rapaz! Meu Deus! Mas nunca pegamos nada de ninguém nesse lugar aqui! Nós queríamos ajudar você. 3 lavadores que são vivos da roça! Catando a coisa de alguém aqui! Nós tá tendo! Cuidando nós, tá tendo! Olha, nós nunca pegamos nada de ninguém nesse lugar aqui! Então, já precisa chegar. E agora, vem da minha frente da cidade, traz bandidos, e traz todo mundo junto. Mas bota de quem é da cidade aí, ó. Fica botando de quem é da cidade aí. Olha, vai trazer tudo bandido aí, ó. Nunca ninguém roubou nada de ninguém nesse lugar, Só tio. foi ele chegar aqui e começou a roubar, né não? Só foi ele chegar aqui e já tá tudo bandidagem desse lugar. Tá Então, bonito. meu Deus do Olha, céu. rapaz do céu. Mas olha, nós vamos cumprir tudo que nós que tinham prometeu pra vocês. Mesmo vocês acusando nós desse negócio de ladrão. Depois nós que somos ruins aí. Olha, rapaz, olha. Vou pegar esse bandido que levou o que é de vocês. Ah, mas se eu pegar, eu vou abrir um furo na testa dele. Isso mesmo, fura ele tudinho de bala mesmo, Aqui, meu ó. filho. Fura todo ele, olha. Descarregue nele lá de cana aparecer com o galo do senhor ainda, meu filho. Meu Deus do céu. Olha, isso tem mais ver pra vocês. Tchau. Mas aquele velho atira em nós, homem. Ele desconfiou de nós, rapaz. Eu vi catendo já, catendo pro lado, ó. Já é corrigendo, cadê? Com ele lá, né? Não, aqui já mesmo. Do trouxe aqui, ó. Do céu, nós temos que devolver.
nós comecemos, porque senão não vai dar certo, não. Então, ó, tem que ser rapidinho. Cateto, vai buscar, Cateto. O de Dona Cia, Dona Jerusa. Dona Jerusa primeiro. Ai do céu, homem. É isso, homem, pai. Já pensou, mano? Você lasca nessa aí, homem. Meu Deus do céu. Aquela bala lá atravessa ali, mas não. Pô, já pensou? Tudinho. Eita, rapaz, é bonita mesmo, ó. Rapaz, que é ó. Vamos lá pra Dona Jerusa. Olha, tem que chorar, hein, tem que chorar, hein. Meu Deus do céu. Ô, Dona Jerusa! Esse momento triste, não me dá demais. Dona Jerusa! Nós estamos aqui, Dona Jerusa, sentindo o que está acontecendo com a senhora, Dona Jerusa. Né, Cateto? Então, Agora, Tião, explica pra ela, Tião. tá ficando muito sentido que a senhora perdeu a flor. Mas aqui, ó, prometida, tá trazendo a borba aqui, ó. Olha só que broma bonita, Dona Jerusa. Olha só, olha. Olha só. Agora a boca de novo, hein? Meu Deus do céu. Olha, só que nós tem um negócio pra falar dessa brova aí. E o que é que você barba? Olha, Só pode comer ela depois da eleição. E por quê? Porque senão ela fica tudo podre na panela. Se já não tá podre. não tá não, tá brilhando a brova. Tá brilhando a brova aí. Ela amarga tudinho se cozinhar antes daí. Colocar na lenha antes da eleição. Amarga tudo. A gente precisa firmar agora, vocês ainda trazem as fotos por dentro, homem. Esconda, senão os vizinhos vão querer tudo metade. É. Pedacinho pão, depois vai comer o quê? É isso mesmo. Depois da eleição vocês comem a brova de vocês. Tá bom? Não esquece do meu pote, velho. Ah, homem, cala a boca. Tá isso, olha, vai de novo, Jerusa. Vai o quê? Vou botar no senhor. Eita, coisa bonita, rapaz. Meu Deus do céu. Então, pode marcar, Dona Jerusa. Olha, sentimos muito a perda da senhora, mas que essa prova aí possa alegrar o coração de vocês. Tá bom? Você vai ver, Dona Jerusa. O negócio tá no céu, mano. Já tem um, já outro. Mas agora tá no velho. Aquele velho, meu Deus. Rapaz, chama o velho, vai. Chama o velho, Cateto, vai. Ô, Tadinho! Ei, Tadinho! Eu tô falando que eu vou ter que meter bala com vocês. Não, ó, só vem aqui com você aqui. Nós tá aqui, seu Juventus. Porque Tião é homem de palhaço, seu Juventus. Tião é homem de palhaço, seu Juventus. Olha, Tião, o que Tião prometeu pro senhor? Então fala, Tião, pra ele. De boca cheia. Já fica muito certinho aqui, né, que o senhor perdeu o galho, mas que é comprometido a flor das Europa. Tião, olha esse Juventus. Ô, Costa! Meu Deus do céu, mano, para. Menos, homem. Gordinha, Juventus. Essa flor aí. Bonitinha, né? Até eu queria uma flor dessa aí. Rapaz, mas que é mais bonito que você é. Rapaz, não é difícil, né, mano? Mas é bonita. Olha esse Juventus. Só que tem umas posições aí, né, seu... Uma tem que botar em mim. E outra que só pode sair com ela pra rua depois da eleição. É roubado. Não é, não. Não faz isso com a flor. Essa flor, ela veio da Europa, seu Juventus. E lá faz muito frio, seu Juventus. E aqui, ó, o senhor rachar aí, ó. Meu Deus do céu. Mas tá mesmo. É mesmo, né? Agora, se sair por ela, as flores, cai tudo. Faz tudo as pilhetas, né? Eu ando com a geladeira do lado, não tem problema. Não, Juventus, mas tem que adaptar. Tem que adaptar o clima nosso aqui. Tem que esperar uns dias. Depois de uns dias, a senhora sai com ela. E esse dia é quando que é? Os dias? É, depois da eleição, né? Foi de eleição, mano. Primeiro. Falando em eleição, não esqueça do meu voto. Rapaz, tu tá encostando porque quer tomar um tiro. Não. Vai cá. Juventus, promete. Vem então, Juventus. Esquece do meu voto, hein? Cateto, nota 2 aí, Cateto. Aê! Juventus, amanhã, Tião, o prefeito da vila. Rapaz, tá feio. Tchau, Tchau, Juventus. Fala que espera. Oi.
pega ele direito, Narcisa. Isso, Narcisa. Olha, cara, bonito. Aí, as crianças tudo felizes. Olha, feliz, mas olha. Olha. Chama a Aline pra mim. Ele perdeu minhas pernas por causa da viagem. Cansaço, né? Vem de longe, Narcisa. Você batendo, aprendeu um pouco as pernas. Além de trazer um galo magrelo desse aqui, traz um galo sem pena pra mim. Narcisa, esse galo aí do Narcisa é galo, olha, é galo de rei. É galo, Narcisa, esse é um galo que todo mundo queria ter, Narcisa. Só o senhor que tem agora. Só se nós temos um galo desse. Olha só que coisa bonita, olha, brincando com o galo, Narcisa. Olha só, era tudo que nós queríamos, Narcisa. Isso tem preço? Isso não tem preço, Narcisa. Só um gotinho, não tem preço não. Olha só, olha que alegria, Narcisa. Aí, a pulhando, né? Olha só. Dá um gato, menino. Olha, o quarto prometido, né, Tião? Ó, mas as condições aí, ó. Só pode sair pro galo, pra rua, depois da eleição. Nós, ele é raiva, vai sair imitando todo mundo. Ainda tem doença, né? Eu que daí antes. Que daí depois? Não tem nada disso. Tá estranho, hein, olha. Ah, Sou da roça, mas não sou burra não, viu? vai, Mas vai aqui. pode ficar tranquila. Calma, né? Calma. Pode ficar tranquila que Vai lá, né? o galo só vai trazer alegria pra você. Daqui 2 dias pode colocar a coleira nele. Só 2 dias. Depois pode passear por aqui tudo. Tá, vai. Segundo quem vendeu, fala que ele canta. Mas só vai depois você me estressar. Tem que deixar lá, olha que alegria, só brincando, né? Olha essas crianças felizes. Olha, brinca mais do que brinca com o cachorro. Né? Olha só, olha que coisa linda. Narcisa, pode descansar, não precisa brincar com o dentro de casa. E só sai quando e quando? Depois da eleição. Pode depois da eleição, Narcisa. Brinque lá dentro, não deixa ele fugir. Tá bom? Vai, Narcisa! Já. Mas depois vai dar certo mesmo. Você é onde? Eu acho que você já é prefeito, onde? Já pensou, Catarina? Rapaz do céu. Você é onde? Rapaz, nós vamos ver se eu não tenho sapato novo, rapaz. Ô, Jesus do céu, ó. Olha só, vambora, meu. Olha que amanhã tem Já, eleição, já, tá? já, né? Rapaz do céu, amanhã tem eleição. Meu Deus do céu. Daqui a pouco, olha, já comigo, ó. Falar no outro aí agora. Fala ali, Sandra, no outro dia. Fala ali no outro dia. Do outro dia. Aqui, ó, vocês também, ó. Você não quer saber nada? Sai desse negócio aqui, rapaz. Calma, homem, calma. Vocês viram? Vamos votar, gente, pelo amor de Deus. Vamos lá, seu Divino. Sai, sou frouxo não. Dona Jerusa, pensa em nós, Dona Jerusa. Ô, seu Gilvino. Olha o homem aqui, seu Gilvino. É Narzira. Ai, filha! Ai, te amo. Meu Deus do céu! O negócio é louco. Ai. Cateto, vamos ver quem ganhou isso aí, Cateto. Escrivão, nossa, né? Escrivão aí. Cateto, o único que sabe ler nessa vida, pelo amor de Deus. Vem, vai. Tiago. Já é conhecido, rapaz. Segundo bar. Alfredo. Meu Deus! É voto dele mesmo! Ele vai escolher mesmo, seu besta. Tiago. Tem mais aqui, hein? Olha, esse pode ir lá, pode ir lá. Tiago. Olha, Agora não, olha, seu Vai ali, ó. Gilvino, olha, seu Gilvino, fez alegre com nós, Meu rapaz. Deus do céu! Você já ganhou já, rapaz? Alfredo. Meu Deus do céu!